Gente, bom dia, tudo bem? Estou aqui com essa cara bem amassada de quem não dormiu nada a noite inteira. Tô inchada, cheia de olheira. Não dormi bem essa noite, tô com um sono bem acumulado de noite assim. Faz umas 2 noites que eu não durmo bem. Mas enfim, acordei aqui e hoje é o dia que nós vamos pra praia. Então já tá tudo organizado, a gente vai pra praia. Porém, já acordo hoje com um grande desafio. Não tem leite em casa. E esses meninos são treinados a tomar um copo de leite de manhã. E agora? Não tem leite, não tem uma gota de leite. O que que eu faço? Acho que eu vou diluir leite condensado para eles tomarem. Não tem leite. Não tem leite. Eu vou ter que. Não sei o que eu vou fazer. Vou conversar com eles. Eu quero só ver. Já vai ser, acho que daquele jeito. Acho que eles já vão acordar, ó. Daquele jeito. Bom dia. Deus do céu! Que susto! Meu senhor! Deixa eu me recuperar do meu susto! Tava aqui me preparando, tava tentando arrumar. Gente, olha quanto cabelo novo! Tava aqui tentando me arrumar para começar a gravar. E aparece um lengo-trengo. Agora é a hora da verdade. Arthur, eu consegui enrolar. Café da manhã, agora é esse aí. Deixa eu tomar aqui minha dose de paciência. Olha o tamanho da minha dose de paciência. Paciência e ânimo. Gente, isso aqui é tamanho de antibiótico. Olha isso. Jesus do céu. Depois não sei porque que meu estômago tá todo estragado, né? E, gente, ai, corticoide. Quem merece, né? Pra inchar bem, bem quando vai pra praia. Galera ali na rua tá já, ó. Ó. Malacobaco nessa sexta-feira. Vou tomar aqui meu remedinho, minha dose de hoje, de manhã. E vamos ver o que vai rolar aqui, quer ver? Vamos ver. Matheus, presta bem atenção no que eu vou te falar. Tá prestando atenção? Não tem leite. Acabou o leite. Tá bom. Um de manhã, outro de tarde, outro de noite. Eu posso fazer um ovinho pra você. Tem suquinho de uva. Eu posso fazer um ovinho. O que que você acha? Pode ser? Um ovinho mexido com suquinho? Não. Não tem leite. Tem nada. Pode ser um ovinho mexido? Arthur? Você também vai querer um ovinho mexido? Vamos lá. Um pra cada um. Tá. Oi. Quem é essa bisa? Que você quer? Quem é essa bisa? Minha bisa? Ela é a mãe da minha avó. Que já morreu. A avó Flávia. Que já morreu, né? É. Não! A mãe Da minha avó. da sua bisavó. Ixi, a mãe da minha bisavó, a minha tataravó? Uhum. Não lembro, filho, não sei quem é. Só perguntava pra Bisa. Mas mãe, que esse negócio é da cárie? Que cárie? Ai, meu Deus, vocês vão começar com lengo-trengo. Ah, mãe, tô vendo um negócio aqui preto. É temperinho, gente. Isso. Bem. Pronto. Tênis. Tênis colocado. Matheus, quando chegar lá Mochilas você, estão aqui. me dá meu livro? A gente vai ter que fazer mais uma viagem, Aqui? porque tem muita coisa. Não, tá naquela sacola. Tá na outra. Ai, Naquela sacola aqui do. também. Você me dá Coloquei meu um Bragg Night. livro. Água. A água a gente pega na segunda viagem, deixa ela esfriando mais um pouquinho. Bora. Bom, pronto. Será que pegamos tudo? Não sei. Sempre saio com aquela sensação de que esqueci alguma coisa. Mas enfim, vamos lá. Seu relógio. Meu relógio tá aqui. Celular, bateria. Sunga dos dois, biquíni, mala do marido. Bom, não sei. Se eu esqueci, agora eu não vou lembrar mesmo. Vou procurar um posto pra gente abastecer. Tem ali na frente. Esse aqui é muito caro. E. Vamos lá. Acabou. Acabou.
acabou o papel. Não faz mal. Não faz mal limpar a O papel é caro. Sabe, Arthur, você tava lá com ele? Eu não sei o que eu quero. Delícia, hein? Tô muito fitness. Você vai pedir lanche, Arthur? Pra você? Não quer mais nada? Quem é você? Quem é você? Ele é o Famil. Come aí. Gerômetro. É um gerômetro. Muito lá atrás. Tem passarinho. Quem vai dormir primeiro? Eu que não. É o papai que vai dormir primeiro? Sim. Mal chegaram, já foram pra piscina. Sem querer eu abri. Abri o quê? Os olhos. Vai ficar com ele bem vermelho. Vai! Vamos. Sai daí! Ih, furou! Depois de uma tarde inteira na piscina. Ui!
tô de boa. Vamos tirar uma foto. Faz sim. Corta aí. Deixa eu ver, Matheus, dá licença. Agora é ele. Ali daquele lado ali, vai lá. Vai lá, meu. Aqui, é mais fácil. Você tá vendo, galinha? Você tá vendo, galinha? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? É. Não é? É. Né, eu também acho. É. Eu também acho. Faz uma coisa. Faz outra coisa. É, fala, galinha. Não se mexe. Galinha, eu também quero. Agora é disso. Não foi nada disso que aconteceu. Não foi. Ah, então, aí ó, é. Deixa daqui. Conta essa história direito. Clarinha. É o vídeo. Clarinha. Clarinha. É que você quer comer bisnaguinha? Que você quer ver? Quer ver você? Vou mostrar pra lá. Olha lá! Olha! Quem é? Uma pele de bebê, ó. Quem é? Quem é? Quem é essa neném mais linda? Hã? Quem é? Quem é? Você vai descobrir quem é. Olá. Oi, meninas que seguem meu canal, tudo bem com vocês? Eu vou botar na Vamos bater um papo. Vamos bater um papo. Filhão, você faz um favor? Você fecha aquela ponta? Não? Pra limpar o pé na volta. Ô louco, bicho. Olha que praia mais maluca. Ela é uma praia que cai assim, ó. Vamos lá. A gente, vamos nadar. Olha que praia mais maluca. Tem um tombinho, né? Esse... Espera aí, meninos. Acho que ele vai entrar sozinho. Ah, Marco Aurélio. Ah, Juliana. São filhos de Marco Aurélio. Juliana Aurélia. São filhos de Juliana Aurélia agora. São filhos de Marco Aurélio. Eu não duvido de nada. Com 33 anos agora, eu... Te nomeei Juliana Aurélia. Ok. Ou Juliana Aurélio. Jesus. Pronto, tão esperado o mergulho no mar. De aniversário. Depois de dormir, voltando da praia. Acordou porque tava chovendo pra caramba pra poder descer do carro. Botei direto no banho. Tomou o banho inteiro chorando, reclamando, brigando. Mandei ele vir pro quarto pra poder terminar de tomar meu banho. Falei, pede ajuda de alguém pra você se trocar. Aí, ó. Dormiu. Peiado. Chegar no mar, né? Tinha bastante areia. Oh, ninguém fica dentro da casa. Não, tava fora. Nem vê a casinha que a gente ficava. Ô, Ju, aqui tinha três vezes mais essa areia. Essa caída, ela lá no meio,
lá, você imagina, só que 3 a 4 vezes mais. Nossa. E as crianças ficavam brincando o dia inteiro. Era o quintal, areião. Né? Era o quintal. É. A tia Bel gostava de tomar sol, então ela deitava lá, a avó também, sabe? Deitava. E a casa é bem simplinha, e aquela sacada a gente ficava ali. O dia inteiro que Deus deu. Ainda bem que você veio no carro do tio Léo. É. Quando você entra, você faz assim com a bundinha, ó. Ai, agora já. Ai, meu Deus do céu. Seu filho já sentou na areia. Vem pra cá. Obedece. A gente vai lá na outra praia. Obedece. É. Puxa muito. Vocês entraram no mar? Ou você entrou no mar? Ah, mas ó, se molha aqui, ó. É, ó. A gente tem um chuveiro natural hoje, ó, pra se limpar, e vocês estão aí reclamando, gente. Jesus. Olha lá! O tio, ele estragou sua ponte. Foi ele. Foi ele. O engenheiro responsável aqui que mandou fazer. Ele é estagiário, mano. Você não vai, Arthur? Não, Arthur. Ele é filho da mãe. Vai mais não? Ó, Arthur, o papai fez assim com você uma vez. Quando você era daquele tamaninho das fotos, ele pegou você por aqui e plá, derrubou ele na areia. Uma para na areia. Pai, por isso que você é meio assim, filho. Por isso que você é meio assim. É por isso. Mas a mãe te ama. A mãe te ama mesmo assim. Já parou, já. Parou, ei, calma. Olha lá, agora segura e não solta lá. Os olhos pra cá sorriam. Ai, que lindo! Papai foi embora. Só ficamos dois. Eu tô tirando foto, as pessoas ao redor.